Senhor querido, seja muito bem-vindo ao canal. Se você é novo por aqui, eu queria te convidar a se inscrever no canal e ativar as notificações. Deixe seu joinha para nos apoiar. A primeira-dama Michelle Bolsonaro chocou o público ao falar do episódio onde tentaram impedir o progresso do presidente da República, Jair Bolsonaro. Nesse evento, ela falou de muitos fatores importantes, inclusive sobre o governo anterior. Assista com bastante atenção esse pronunciamento da primeira-dama Michelle Bolsonaro. E se você vai votar no presidente da República novamente, deixe um sim aqui nos comentários e, se possível, também um like. Vejam com bastante atenção. Do que estava por vir. Mas, como eu falei ontem, em Vitória, Espírito Santo, que quando eu cheguei ali na Santa Casa, que eu vi o meu marido ali deitado naquela maca, desconfigurado, eu olhei para o teto do hospital e falei: o Senhor tem o controle de todas as coisas. Não cai um fio de cabelo da nossa cabeça e uma folha de uma árvore sem a permissão do Senhor. Se for para a vida, glória a Deus. Mas se for para a morte, glória a Deus. E naquele momento, nós vivemos cada minuto na dependência de Deus. Irmãos, foi a preço de sangue estarmos aqui. Deus, Ele ama essa nação. Essa nação é abençoada. Essa nação é próspera. Essa nação é rica. Ela só foi mal administrada. Deus ama essa nação. Deus ama essa nação. Nós aprendemos a interceder por ela. Nós aprendemos a amar o nosso Brasil. Com a campanha dele, foi resgatado o patriotismo. Essa chama foi acendida. Hoje nós temos orgulho de dizermos que nós somos brasileiros. Uma terra santa, uma terra escolhida por Deus. E Deus tem promessas para o Brasil. E todas as promessas irão se cumprir. Enquanto existir esse joelhinho aqui, as promessas de Deus irão se cumprir. E graças a Deus, Deus tem dado sabedoria. O que vocês acharam desse pronunciamento? Deixe sua opinião aqui nos comentários. Assistam agora uma forte oração para estar edificando a sua casa e também a sua vida com o apóstolo Carlos Alberto. Que Deus continue te abençoando. Ainda bom de pneuma na rai, vai de encontro, Senhor, daqueles que estão online, aqueles que estão, Senhor, fazendo agora de joelhos dobrados, clamando por uma porta de emprego, clamando por um ente querido que está entubado numa UTI, clamando por uma necessidade, Senhor. Ai, Jesus, tem pessoas que só um milagre pode acontecer agora, só um milagre pode mudar essa situação, Senhor. Mas eu creio em milagre, e a tua palavra diz, Senhor, que os sinais e milagres acompanham todo aquele que cresce, e eu quero vivenciar milagres esta noite, Pai. Eu quero ver testemunhos de pessoas que vão contar que o sobrenatural está acontecendo agora, que os céus estão se abrindo, que o anjo está descendo, que as águas estão sendo agitadas, e balai, chamandou, reviandou, bieleste, camanai. Eu vejo, Senhor, cirurgias que estão sendo feitas, eu vejo anjos com bisturi da glória, eu vejo câncer sendo extraído pela raiz, oh Pai. Eu vejo pessoas que estavam de cai, teploma, návia, desenganada no médico, eu vejo pessoas que estavam em coma, e por esses 3 dias vão voltar, e vão surpreender a medicina. Ai, irmão, eu vejo, Senhor, processos que estavam parados, eu vejo situações, meu Pai, que a Receita Federal fechada, o INSS, Senhor, protelando, mas eu vejo
três dias, o Senhor chama na existência o sobrenatural. Ei, balai, chiminiou, reve andou, que a seremenenai, ribisteia, vai tocando, meu Deus, vai tocando. Tem pessoas aqui com enxaqueca, dor de cabeça, muitos anos, pai, que quando dói, começa, Senhor, a ter problema nas vistas, pessoas que precisam pagar a luz, precisam ficar num cantinho quieto, porque não suporta a dor. Ah, Senhor, vai repreendendo essa veia, esse princípio de aneurisma, esse princípio de derrame, vai tocando, pai, pessoas com o coração inchado, com a doença de Chagas, meu pai, pessoas com insuficiência cardíaca, com problema, Senhor, no ventrículo direito, vem que ser na válvula mitral, no miocárdio, renova, Senhor, renova a flexibilidade de pulsamento desse coração. Envia um anjo com catetero, faz um cateterismo, pai, nas veias e artérias desse homem, vai limpando, Ramané, que a CN vai purificando o sangue, vai repreendendo as triglicéridos, esse colesterol, vai repreendendo, Senhor, essa diabetes, põe as tuas mãos no fígado, no baço, no pâncreas, olha aí, pai, problema no aparelho digestivo, esofagite, gastrite, úlcera, ah, Senhor, pessoas com ventre inchado, pessoas com amábia, andarava de canai, aí, hérnia umbilical, hérnia inguinal, vai pôr nas mãos, Senhor, pessoas com problema no intestino, intestino preso, pessoas com problema de banchore, minestia, de verticulite, colite, doença de Crohn, vai pôr nas mãos, Senhor, regulariza essa flora intestinal, Senhor, pessoas com problema na coluna, nos ossos, meu pai, artrite, senemanácea, osteoporose, nicandou, pessoas com problema de tendinite, de bolsite, na barra, rinicobadaravatuine, rei, problema, Senhor, nervo asfiado, vai pôr nas tuas mãos, Senhor, pessoas com problema, Senhor, nibica é, nos rins, meu pai, lavache, candarabalabalaia, pessoas com problema de cisto, nódulo, infecção urinária, na bexiga, nos rins, meu pai, vai pôr nas tuas mãos agora, renova os filtros dos rins dessa mulher, desse homem, pessoas, Senhor, que estão na nave com falta de ar, porque o coração já não bombeava com força, hoje o Senhor vai renovar, vai tocando, Senhor, vai tocando, vai tocando, vai tocando, Jesus. Tu disseste, fazei prova de mim ser ousado. Eu quero ser ousado nessa noite, pai. Que não sejam meras palavras humanas, nada tenho para dar, mas em teu nome eu tudo posso. Eu não sei, mas o Senhor sabe, pai. Eu não tenho como tocar, mas o teu Espírito pode tocar agora. Vai fazendo a obra agora, Senhor. Vai entrando com provisão nessa causa. Vai assinando a vitória desse homem e dessa mulher, pai. Eu profetizei três dias, Senhor. E nesses três dias eu vou ver o reboliço do Espírito agindo. Eu vou ver pessoas, meu pai, de Manávia, Senemenécia, sendo impactadas com o sobrenatural, sendo impactadas com o teu agir, meu pai, Eremanto, como a Navassé, vai ter pessoas.